Olá, meus amigos e minhas amigas que acompanham o canal, tudo bem com vocês? Estou aqui com a minha avó, com a avó Dalva, né, vó? E hoje, pessoal, vamos fazer aqui uma receita a pedido dos nossos amigos inscritos do canal. Qual vai ser a nossa receitinha de hoje, vó Dalva? A nossa receitinha de hoje, minhas amigas, eu vou fazer uma receitinha para quem sofre de rinite, sente às vezes aquela escorrência no nariz, né? Às vezes, quando a gente come Mas uma com comida uma quente, comida né, vó Dalva? quente, é. Fica A gente sente aquele nariz nariz escorrendo. escorrendo e nariz entupido, né? Aquela sensação ruim, sente aquela dor assim nos olhos, né? Na gente, Aquela pressão aquela na pressão testa, na né, vó Dalva? testa, com certeza. E hoje a gente vai fazer essa receitinha. Porque a gente já tem a receita no canal, né, vó Dalva? Usando mel de Usando mel abelha. de abelha. Aí os amigos pediram uma que não usasse mel de abelha, né, Com vó Dalva? certeza. E hoje eu vou fazer uma que não botam, colocam o mel de abelha. Pessoal, quero pedir vocês também, né, vó Dalva? Se inscreva no nosso canal, minha gente. Deixa o like, né, vó Dalva? Porque quando vocês deixam o like, o YouTube ele entende que os nossos vídeos têm relevância Com e que certeza. vocês estão gostando, tá bom, pessoal? Eles começam, pessoal, a indicar para as pessoas, né, vó Dalva? Então deixa o like, a gente agradece do fundo do nosso coração, né, vó Dalva? Quero mandar aqui também um abraço todo especial. A gente quer mandar para o nosso amigo Oziel. O Oziel, pessoal, ele tem um método muito bacana. Se chama Horta em Casa. Se vocês querem fazer uma horta, né, vó Dalva? Sem ter um conhecimento na área, sem ter um espaço muito grande, até morando em apartamento, o método do nosso amigo Oziel é show, minha gente. Muito bom. E o Oziel, pessoal, ele disponibilizou uma promoção especial só para os nossos amigos inscritos do canal. O link vai estar aqui abaixo na descrição do vídeo, pessoal. E vocês carregando lá, vocês terão acesso ao desconto, tá vendo? Tá bom? É uma promoção especial só para os nossos amigos inscritos do canal, né, vó Dalva? E o nosso blog também, minha gente, Erivando Marques, Vida na Roça. Vão lá se inscrever, né, vó Dalva? E ficar por dentro de todas as Com novidades. certeza. Minhas amigas, agora mesmo vou começar. Eu vou ensinar para vocês como é que vocês façam. Vou cortar o alho, dois dentes de alho. A senhora vai usar dois dentes de Vou alho na usar dois receita, né, dentes vó? de alho na receita. A gente, agora mesmo, eu vou cortar e picar bem miudinho, né? Não precisa descascar o alho, porque essa casquinha do alho, ele é para dar as proteínas, né? Certo. Porque a casca do alho, a gente não tira, porque é onde está a proteína do alho, é na casca, Ah, né? não adianta, não Não joga fora, né, precisa Patal? jogar fora. A gente corta o alho mesmo com a casquinha. Certo. Vou cortar o alho, vou preparar para vocês verem. É muito fácil de fazer. É muito simples e muito fácil de fazer, né? Vou começar a cortar o alho. Pedacinho miudinho mesmo. Minhas amigas, agora mesmo já terminei de cortar o alho, tá aqui cortadinho, Com casca e com tudo, né, casca vó e Dalva? tudo. A gente não tira essa casquinha dele, porque essa casca é muito desinflamatório, é um remédio muito especial. O alho, como vocês sabem, é um remédio que é muito curativo, cura muitos tipos de doenças, várias doenças, né? Serve para muita coisa, para gripe, para curar gripe, é Dor de uma dor de garganta, né, vó Dalva? garganta, garganta inflamada. É muito bom. O alho é um remédio muito especial, muito curativo, sempre, sempre.
Eu toda vida eu tive muito fé no alho, né? Uhum. Porque o alho é um remédio muito especial, cura muitos tipos de doenças. Até pressão Até alta, né, pressão Ronaldo? alta, pré-pressão alta, Controlar a pressão, né? controlar a pressão, é uma coisa muito especial. Agora mesmo eu vou preparar aqui O nosso o remédio, nosso né, Ronaldo? remédio. É um copo de água, vou colocar aqui nessa taçazinha, um copo d'água. Muito fácil de fazer, né? É, vou dar, E papá. muito importante, que é muito curativo. Vou colocar aqui na água, Os dois dentes de alho, né, dois Vodá? dentes de alho cortadinho. Bom, meus amigos, já cortei o alho, já preparei, já coloquei aqui dentro desse copo de água. Agora vocês cubram a esse remédio, né? Cubra esse alho. A senhora tá cobrindo aqui com pires, né, Você Vodá? cubra com pirinho, leve para geladeira. Depois Certo. vocês levem para geladeira, coloque na geladeira por Horas.3 horas. Certo. 3 horas. Que é pro alho começar a Que é poder para o alho soltar as começar a soltar propriedades, as né, Vodá? propriedades, né? E tomar o gosto do alho, né? Na água, né? Na água. E vocês, depois das 3 horas, vocês podem começar a tomar, né? Certo. Vocês tomem, se vocês não quiserem tomar Todo de uma tudo de vez? uma vez, né? Porque é o copo cheio de água. Vocês tomem 2 a 3 vezes, né? Façam 3 vezes por semana, durante 15 dias. Certo. Façam, tomem, que eu tenho certeza que a rinite de vocês vai se acabar. Receitinha pronta, né, Tá. Vodalva? Já Tá tá aqui prontinha aqui, prontinha. cobertinha. Só aguardando o tempo, né, Vodalva? É. Porque como a Vodalva explicou para vocês, Uhum. depois que a Vodalva fez, espera 3 horas, que é para vocês começarem a usar. Aí. Tome essa quantidade, um copo, em 2 vezes, né, Vodalva? Uhum. Durante 3 dias por semana. Aí vão fazer esse tratamento pelos 15 dias, como a Pelos senhora 15 disse, né? dias, é. Pessoal, o alho, minha gente, vocês podem estar rouco, quase sem fala, né, É. Vodalva? Quando a Vodalva faz aqui, pessoal, o alho às vezes frita ou na manteiga da terra ou na banha de galinha, né, Vodalva? Com certeza. É instantâneo, minha gente. É como se as amígdalas da gente abrisse, né, Vodalva? É um remédio muito simples, mas é muito bom. O alho é muito curativo, ele cura muitos tipos de doença, né? Com É certeza, um Vodalva. remédio que eu tenho muita fé, sempre, sempre. Eu, aqui, quando adoeço uma pessoa de gripe, que gripa, né? A primeira coisa que eu faço logo é o alho, o chá do alho, né? Porque eu tenho muita fé, é muito importante, muito bom. O alho mata até vírus, né, Mata. Vodalva? Muito bom, muito importante, é um remédio muito especial, que eu tenho muita fé. Sempre, sempre é o que eu faço para nós, quando a gente sente qualquer problema, crise de garganta, né? Dor de garganta, garganta ruim, é logo, o primeiro chá que eu faço é de alho. E esse aqui é para rinite, É, né, para Vodalva? rinite. Pedido de vocês, meus queridos amigos, inscrito aqui do canal. A gente faz com todo amor, é de todo o coração, De né, todo o Vodalva? coração, faço com todo amor, todo carinho e desejo que vocês todos gostem, todos se derem bem, né? Fique curado, né, Fiquem Vodalva? curados, em nome de Jesus. É. Tá certo, minha gente? A gente já quer aqui agradecer muito o Uhum. carinho de vocês. Obrigado, né, Vodalva? Muito Por cada obrigado. visualização, por cada comentário. Vocês fazem parte desse canal, minha gente. Vocês são a família da Vodalva, né, Vodalva? É. Então, minha gente, um abraço bem apertado. Aquele abraço mesmo de quebrar a costela, né, Vodalva? Aquele Uhum. abraço bem apertado que a gente quer Um deixar aqui para abraço bem vocês. apertado. Um beijo, Um né, beijo. Vodalva? É. A gente adora vocês, minha gente, de todo o nosso coração, né, Vodalva? Amamos todos vocês, nosso coração.
Tchau, minha gente. Tchau, Até outro até dia. Outro dia. Com mais um vídeo aqui do sítio da Vodalva. Tchau, tchau, né, vó? Tchau.